Olá, o prazo para pagamento do IPVA já começou. Os donos de veículos emplacados em Santa Catarina vão pagar 2,47% a menos de IPVA em 2018. Quer saber outras informações sobre esse imposto? Fique com a gente. IPVA é a abreviação de Imposto sobre a Propriedade de Veículos Automotores. Em Santa Catarina, a alíquota fica em torno de 1 a 2% do valor de venda do veículo. É a menor taxa entre os estados do sul e sudeste do país. O imposto deve ser pago anualmente pelos donos de veículos automotores, como automóveis, ônibus, micro-ônibus, caminhões, motocicletas, jet skis, barcos, lanchas e aviões. A quitação do IPVA é um dos requisitos para licenciar o veículo. Se não for pago, o proprietário recebe multa de 50% do valor devido, mais juros pela taxa Selic. No caso de blitz, o veículo será apreendido. É papel do Estado recolher o imposto, mas a metade do valor é repassada ao município, onde o veículo está emplacado. A receita é utilizada para as despesas normais da administração, como educação, saúde, segurança, saneamento, entre outras. Por isso, pagar o IPVA, além de uma obrigação legal, é um dever com a comunidade. Gostou das informações? Acesse o site da Secretaria de Estado da Fazenda para mais detalhes. E acompanhe as notícias do Governo do Estado no nosso site e nas redes sociais. Até a próxima!